24 horas de arte, esporte e lazer. Atividades gratuitas que buscam incluir pessoas de todas as idades, gostos e grupos sociais. A Virada Cultural convida a comunidade a se apropriar do espaço da universidade, que é, por excelência, público. O Aplauso convida você a acompanhar a programação aqui pelo campus. Vem com a gente! Chamado de Viva o Campus, também recebeu dança nessa virada cultural. Eu estou aqui com o Christian, que ele é acadêmico de dança, licenciatura, e fez uma intervenção junto aos seus colegas. O nome era Quantos Gritos Cabem em um Silêncio. Christian, como foi essa oportunidade, essa experiência de mostrar a arte de vocês frente a esse público da virada cultural? O nosso trabalho ele começa fora da universidade, né? Esse espetáculo ele tem início na minha companhia, que é a Christian Castro Companhia de Dança, e aí estreou no teatro. E a gente estava buscando um lugar para poder reapresentar. E aí quando surgiu então a Virada Cultural, a gente pensou, olha que bacana poder trazer isso para dentro da universidade. E aí a gente conversando junto com a coordenação do curso, como tem muitos dos bailarinos que são acadêmicos também, a gente achou muito bacana poder participar e poder compartilhar a nossa arte com o pessoal aqui da universidade. Vocês tiveram que fazer alguma espécie de adaptação nas coreografias, enfim, para participar da virada? Sim, o espetáculo originalmente tem 50 minutos. A gente teve que dar uma diminuída por conta da programação, né? E também por se tratar de um espaço um pouco mais aberto, com um palco diferente, a gente teve que dar umas adaptações assim, na coreografia em si, mas justamente para poder deixar ele cada vez mais direitinho pro palco que a gente tinha aqui, né? Que é um palco diferente. Vocês sentiram alguma diferença em relação ao público, em relação à apresentação, quanto ao original? Aqui é muito bacana porque as pessoas estão procurando isso, né? Elas estão buscando arte diferente. Então, ela é um público que já está procurando uma coisa diferente. Quando a gente apresenta no espetáculo, elas já vão esperando o espetáculo em si. Aqui, eles estão ansiosos para saber o que, é que vai acontecer, né? Então, essa diversidade de coisas que acontece na Virada Cultural é muito bacana e dá um gás para o espetáculo diferente. Tá certo, Christian. Muito obrigada pela tua participação. A gente segue com o programa Aplauso. Participantes, uma das muitas pessoas que passam aqui pelo Largo do Planetário durante a Virada Cultural é o Thiago, ele é acadêmico da Arquitetura e Urbanismo aqui da Universidade e vai nos contar o que está achando desse evento, dessa oportunidade de prestigiar diversas intervenções artísticas num espaço público. Ah, eu estou achando bem legal aqui porque tem tanto música também, dança e vai virar a noite toda, né? O pessoal vai poder se divertir bastante aí, aproveitando vários estilos e várias formas de cultura diferentes. Sim. Mais uma impressão, então, sobre essa virada cultural é da Daniele, que é doutoranda aqui na universidade. Qual a tua opinião sobre a instituição promover esse tipo de atividade com tantas atrações? Obrigada pela participação. Eu acho interessante promover esses eventos porque dá um acesso maior à comunidade santamariense a essas práticas culturais, né?
e também de alguma forma nos aproxima muito mais da cultura que é feita aqui dentro, né, no seio da UFSM. A gente assistiu a movimentos ali do curso de teatro, do curso de dança, que são tão interessantes para nós acadêmicos aqui da UFSM ter esse conhecimento também. Então eu fiquei muito assim, feliz de participar ali com amigos, de ver o trabalho deles, que às vezes a gente estando no cotidiano não vê o quão expressivos são esses trabalhos. Né? A Virada Cultural também é programa de família. Eu estou aqui com uma filha e com uma mãe que vieram juntas à Virada Cultural e eu quero saber como é que surgiu a ideia de vir aqui até o evento. Eu e a minha mãe, a gente sempre gostou de programas diferentes na cidade e a gente acha que é bem importante isso e eu gosto muito de sair com ela. E eu acho que é bem legal no ambiente aqui de universidade e tal. E o que tu tá achando até agora? Ah, eu tô adorando, eu adoro música, amo arte, amo, adoro. Tá tendo bastante atrações, assim, diversas, né? Tô gostando bastante porque teve do curso de dança, né, que é novo, e eu tô achando bem, bem bacana. Tu és professora aqui na universidade, há tanto tempo participando, como tu enxergas, enfim, que tenham esses eventos, essas iniciativas aqui no teu local de trabalho? Eu acho que é perfeito isso para o contexto da universidade, para o contexto da cidade de Santa Maria. Abrir para essa diversidade de expressões culturais. E a universidade, ela é uma praça, né? E ela é uma praça pública. Então é muito interessante que isso se abra. Obviamente que isso precisa também de uma consciência da população, no sentido de preservação disso aqui, de beber, se divertir, curtir o que está sendo proposto, mas também cuidar do que é nosso. Ótimo, meninas. Muito obrigada pela participação de vocês. Esperamos que vocês sigam curtindo a Virada Cultural em família, então. A gente segue com o programa Aplauso. Aqui pelo palco principal, diversas bandas devem passar e uma delas foi a Velha Cortesã, que está aqui fazendo sua apresentação. Na verdade, já acabou a apresentação e eu estou aqui com o vocalista, né? É João Pedro. Isso. Como foi essa apresentação para vocês? Foi muito legal, né? Tinha bastante gente olhando, bastante gente cantando, bastante gente que a gente não conhecia, agitando mesmo, assim, mas isso é ótimo, né? Assim. Que bom. E para vocês, o que representou para a banda participar desse evento? Bah, foi assim, uma baita chance de mostrar o trabalho para essa gurizada, né? Um monte de gente, público, né? Um monte de gente que não conhece. E é muito bom tocar aqui no Planetário, que é um lugar que a gente adora vir para festa mesmo. A gente nunca tinha tocado aí antes, mas a gente sempre vinha para as festas de outras bandas, de outros DJ, qualquer coisa que tocava aí, a gente vinha porque é um espaço muito legal, um espaço muito amplo, bonito, né? E com bastante gente legal. E tocar aqui então é uma baita honra para nós, para toda nossa banda, assim, que a gente gosta muito aqui do Planetário. Certo, obrigada. Então a gente viu que o público gostou do show, participou, chegou junto e a gente segue acompanhando a Virada Cultural. Às 7 da manhã deste domingo, iniciou a primeira ultramaratona da UFSM. O coordenador da maratona é o Alan Sangói e ele vai nos contar um pouco como é a logística, né? Como é que foi organizada essa maratona. Sim, a ultramaratona aqui na UFSM, a gente desenhou um percurso de 1 quilômetro, né? Vai 500 metros, volta 500 metros. E dentro desse intervalo de 6 horas, as pessoas percorrem o máximo de voltas possível, com velocidade livre. E a cada vez que marca 1 quilômetro, os juízes anotam uma volta. Então, ao final dos percursos, nas 6 horas, a gente faz o somatório para ver a colocação dos atletas, primeiro, segundo, terceiro colocado.
Tem diferentes modalidades, pelo que a gente pôde ver, né? Tem o pessoal participando individualmente, tem também quem corre em dupla e ainda tem quem corre em quarteto, né? Como vocês vão fazer esse controle? É, até foi bom tu lembrar, essa é a grande proposta desse evento, é trazer pessoas para experimentar grandes distâncias com uma logística confortável e segura aqui no FSM. Então a gente faz a contagem no quadro, onde tem o nome dos atletas, duplas, quartetos, então numa dupla a pessoa corre 3 horas e ao completar 3 horas troca o atleta, o suplente entra mais 3 voltas e dando o somatório dos dois dá o resultado da dupla, fazendo o controle assim também no quarteto, que cada um corre 1h30, totalizando as 6 horas. Tá certo. A ultramaratona dura então até 1 da tarde, isso, e só então a gente pode saber o resultado dos participantes, mas pelo que a gente viu, o que importa realmente é estar junto, é participar da maratona. A gente viu, tem inclusive um cadeirante também participando nela. Na medida do possível, a gente parou aqui o Denilson para dar entrevista pra gente. Por que participar da primeira ultramaratona da UFSM? Primeiro que a maratona é para todos, né? Então nada mais justo que também um cadeirante, uma pessoa com deficiência também participar. Então a gente arranja os meios, junto com pessoas também que acreditam que a gente tem potencial para isso também, o Alan, junto com o pessoal que acreditou e convidou, e a gente está aí, ó, provando que é possível. Então mais gente também vem junto. Legal, Denilson, boa prova, pode Obrigado, seguir. Vamos lá. Também esteve presente na virada cultural. Eu estou aqui com os grupos, né, representantes dos grupos Nova Beat, a Estampa da Quebrada, e eles vão contar um pouco qual é a importância de participarem desse evento. Matheus participou durante, né, toda essa virada, esteve desde ontem. Como, 7 horas de ontem. Como foi participar? Ah, foi louco, tá ligado? Tipo, isso daí mostra, que nem Sabotagem falava, rap é compromisso, entendeu? Eu vim aí desde ontem, tô desde as 7 horas da tarde de ontem, né, da tardezinha, e tô aqui, vim pra cá pra ficar aí e pra curtir todos os shows que teve, né, toda essa cultura, toda a arte, o teatro que teve também, pra tá ali, né, sentir os manos compartilhando essa arte, essa cultura independente de Santa Maria, entendeu? E não vim só pra cantar, mas também pra curtir, tá ligado? Os outros estilos musicais, eu acho isso importante, entendeu? Eu vim, não tinha dinheiro, fiquei aqui porque eu não ia conseguir ter dinheiro para voltar hoje no domingo, fiquei aí até hoje. E tô aí, vou ficar até mais tarde aí junto com meus manos. Maravilha, o que tu achou de tudo que rolou? Foi bom, uma satisfação enorme estar aqui, tá ligado? Curti isso daí, é cultura independente, a galera mandando. Uma pena não ter muita gente hoje aí por causa do calor, né? Domingão, a virada cultural ali, a gurizada não aguenta muito. Mas sei lá, isso daí, isso é um símbolo de resistência e nós estamos aí, vamos continuar sempre assim, tá ligado? Tá certo, Matheus. Agora com o Cauê, quero saber qual a importância do rap estar presente nesse tipo de intervenção, nessa atividade aqui na universidade. Nesse tipo de intervenção na universidade, que eu acho que realça
mas um trabalho que foi feito durante todo o ano, que existiu essa intervenção da cultura hip hop, essa integração com a Universidade Federal, ó. Assim como outras universidades ao nível também, o pessoal fez um monte de trabalho esse ano. Esse ano o cara fez, tipo, debateu e participou com o verso do pessoal da psicologia, o pessoal do curso de história, de direito, de vários cursos da faculdade, a gente participou, tipo, o pessoal da educação física, explicando a cultura hip hop e o que ela pode influenciar o pessoal que vai se formar, ser professor, no caso um dia, ter o conhecimento que ele vai dar aula num colégio numa quebrada e o aluno dele vai ter aquela cultura, tá ligado? Ele vai estar rodeado por um pessoal que tem aquela cultura, ele vai ter que saber, tá ligado? O que significa aquilo, o que é, tá ligado? E o cara trazendo a cultura hip hop pra dentro da faculdade, o cara, tipo, passa esse contato pro pessoal que é de outra cidade também, de fora. E a utilização do espaço público, tá ligado? Tipo, o pessoal do rap, canta rap, do movimento cultural, que é o hip hop, começou com esse meio, tipo, deu um gás, tá ligado? Nesse termo de utilização do espaço público, fazendo vários eventos, tipo, a Batalha dos Bombeiros, do Correp, tá ligado? Tipo, o que colou na Gare, no Parque Taimbé, na Coxa Acústica esse ano, nas praças, nas quebradas, tá ligado? Em várias vilas, em banda. O pessoal ocupando a FUIA, que é um lugar público também, o cara ocupa também, é isso. A gente sente o diálogo entre diversos setores da cidade, certo. A universidade também tá presente nisso aí, porque também é muito importante. Presente. Tu falou da cultura do rap e do hip hop. Quero saber com o Fabrício, que é da Estampa da Quebrada, qual que é a importância, né, de fortalecer essa cultura, tanto nas periferias quanto em outros lugares, ela se expandir também para outros lugares. É, meu, pode acreditar. Sim, meu, a periferia mesmo, ela já faz parte do bagulho, porque ela gera parada, entendeu, meu? Porque nós do rap, tá ligado, meu? Nós, Estampa da Quebrada, não é à toa, entendeu, meu? Nós estamos na Santa Marta do Sem Teto lá, que é uma quebrada que tá violenta bastante aí, tá ligado? E assim, meu, o rap salva, tá ligado? Eu sou a prova viva, meus manos meus são as provas vivas, tá ligado? De que o rap salva. E também, mano, como o Cauê falou, tá ligado? O rap hoje em dia, meu, ele tá sendo... Ele não é mais só uma cultura, ele também é uma ferramenta pedagógica, tá ligado? Porque eu acredito que o bagulho tem que estar centralizado dentro da periferia, meu. Porque a periferia é o que gera a parada. E pra criar esse vínculo com o resto, né, meu, dos pessoal aí, nós temos que estar fortalecido entre nós e fortalecido com a galera da periferia, né, meu? Porque o pessoal que a gente mais visa e mais atinge é a galera da periferia, a gurizada que tá começando agora no picho, começando no skate, começando, tá ligado? Se envolver em várias atividades das culturas urbanas, assim, entendeu? Essa junção de estar colando aqui e mostrando pro pessoal do mundo acadêmico aí que o rap, o hip hop e a cultura de rua é hoje em dia uma ferramenta pedagógica. Lógica, tá ligado, meu? É essa realidade aí do bagulho, que nós estamos lutando pra isso aí. E temos na correria dia após dia aí, né, meu? Toda rapaziada. Aqui nós somos apenas três representantes do bagulho, né, meu? E tem toda uma galera que corre por trás, né, meu? Tá ligado? É uma galera, tipo assim, nós estamos aqui, mas estamos representando vários manos da cidade aí, que são do corre, mesmo corre que nós, né, meu? Que é a periferia, que é tipo, visar uma ideia positiva, né, meu? Mostrar que... Se o ser humano não entendeu o escrito, então ele vai ouvir, vai raciocinar e vai parar pra pensar que... Entendeu, meu? Vai se conscientizar, né? Claro. Isso aí, a galera do rap, do hip hop, mandou seu recado. Rap, hip hop é um instrumento também de educação e de emancipação. Eles querem mandar o refrão no final, vamos fazer isso aí. Com pensamento positivo, transformo o que é negativo, absorvo o que é bom e o resto jogo no lixo. Com um dom, produzo o som onde o rap é meu prefixo. Onde o rap é meu prefixo. Sempre foi o rap, sempre sonhei desde pequeno. Como o primeiro scratch, pode crer que disso minha mente nunca esquece. Agora eu canto, escuta e vive esse divindade. Eu represento o rap underground. A virada cultural foi organizada pela Pró-Reitoria de Extensão. Eu estou aqui com a Terezinha, que é a nossa Pró-Reitora de Extensão da Universidade Federal de Santa Maria. Queria saber, Terezinha, para vocês, como foi abraçar essa causa? O que representa para a Pró-Reitoria e para seus projetos em 2014 esse projeto? A virada cultural é a nossa síntese deste ano de trabalho da Pró-Reitoria, em que nós assumimos a tarefa via Pró-Reitoria de Extensão, criar espaços mais ampliados de interlocução com a comunidade. E nós, a partir do projeto Viva o Campus, que nós instituímos a partir do segundo semestre, com este objetivo de tornar a universidade, especialmente o espaço
esse espaço no qual nós produzimos as atividades acadêmicas num espaço de interação e de produção cultural, nós viemos construindo então essa interlocução, esse movimento, e a virada cultural então ela vem para fazer essa síntese deste ano. E entendemos que a universidade tem uma função de contribuir com esse diálogo, de oportunizar espaços de interação, espaços de produção de cultura de forma mais ampliada. Nós sabemos que nós temos uma longa tradição da produção da cultura dentro da universidade, mas nós também sabemos que nós temos uma responsabilidade de ampliar esses espaços, porque nós vivemos uma cidade universitária onde os universitários, a comunidade local e regional tem pouca interface com essa dimensão da cultura, seja ela das mais diferentes formas de manifestações. E a virada cultural é um projeto que nós imaginamos que para o próximo ano nós vamos ressignificar ela. Aprendemos muito, né? Porque como é a primeira experiência de trabalharmos 24 horas, a gente tinha uma expectativa em relação a algumas questões que não se confirmaram. Em contrapartida, né, a noite foi maravilhosa, né? Nós tivemos público intenso, né? E o que está mostrando que esse é um espaço que vem para se consolidar. Acho que para nós, na Pró-Reitoria, a virada cultural é essa síntese, e esperamos poder, né, o próximo ano, nós conseguirmos implementar outros projetos no sentido da universidade dialogar não só dentro do território do seu campus, mas especialmente saindo desse território, indo para a praça, indo para os bairros, para outros espaços, para trazer essa, se aproximar mais da comunidade. Porque a gente sabe que no século XXI a universidade tem novos desafios, né? Nós sabemos que a revolução tecnológica desafia as instituições, especialmente as universidades, a ressignificar o seu papel dentro no cenário da produção do conhecimento, no cenário do desenvolvimento social. E a extensão, nesse contexto, assume um papel estratégico de mediação entre, né, a comunidade interna com a comunidade externa, e ouvindo, escutando, mas também retornando a partir daquilo que nós temos ofertado. E a virada cultural nos mostrou o seguinte, que nós temos muitos talentos. Os talentos estão dentro da universidade e fora da universidade e precisam de espaço para a sua manifestação. Então, para nós estamos muito felizes, né? Temos certeza que esse foi um ano de trabalho intenso, mas que, né, fechamos com chave de ouro. Né? Tá certo, Terezinha. Parabéns, então, pela iniciativa e pela realização do evento. A gente segue com o programa Aplauso. A banda que encerra a programação aqui no palco principal da Virada Cultural é a Rotações. Eu estou aqui com o Jordan, que é vocalista da banda, e vai nos contar quais são as expectativas para essa apresentação final, então. Então, eu quero agradecer pelo convite de estar aqui na Virada Cultural. E a banda aceitou, na verdade, esse convite inicial, porque nós vamos usar esse show como um termômetro, que nós estamos no lançamento previsto do segundo CD o ano que vem. E o repertório de hoje são só as músicas novas. Então, bacana a gente se tocar e sentir o que o público vai, aquela resposta do público antes de começar as gravações para o ano que vem. Então, hoje é um show como um termômetro para o ano que vem, né? E o que vocês acharam de acontecer essa virada cultural aqui no campus, esse tipo de iniciativa? Qual a importância dele, na opinião da banda? Na verdade, ela tem uma relevância muito alta, no sentido que várias línguas, por exemplo, o pessoal do hip-hop,
pessoal vem deixar o seu recado, a galera do rock and roll deixar o seu recado. Então a gente, essa miscelânea de gêneros é o importante para a nossa cultura. Essa virada cultural foi muito bacana, mas espero que a próxima seja mais ainda. Se tem um espaço enorme, as pessoas têm que vir prestigiar e buscar a cultura. A cultura, infelizmente, não chega ao povo, mas o povo tem que ir até a cultura. Tem como buscar, a gente mostra que tem ferramentas, tem, né, de tudo para se aproveitar, então. Se tem. Boa apresentação para vocês. Obrigado, e bom encerramento da virada para todos nós, valeu, né? Galera. A gente segue com aplauso. Iniciativa inédita na universidade, 24 horas seguidas de atividades culturais aqui pelo campus. Uma experiência que deve ser repetida e aprimorada. Nada mais natural para uma universidade que pretende se abrir para a comunidade na qual está inserida. O aplauso fica por aqui, muito obrigada pela sua companhia nessa maratona cultural. Até a próxima! Música